você que não alcançou aquela nota tão esperada ali na sua prova, chegou a nova chance, chegou a chance de recuperar essa nota, então vem comigo porque você agora vai recuperar essa nota, nós iremos fazer uma revisãozinha básica aqui, que vai ficar bem entendível para a hora da prova, tá bom? Eu queria que vocês me acompanhassem, vem comigo nessa jornada, aula de número 40 aí, nós estudamos nessa unidade 2, nós estudamos a Primeira Guerra Mundial, as revoluções, a da guerra, o mundo pós-guerra, a Guerra Fria entre os Estados Unidos e a União Soviética, o socialismo, o Brasil democrático, estudamos a parte 1 um e 2 desse Brasil democrático, a independência da África e da Ásia, o conflito árabe-israelense, os dilemas da América Latina, a ditadura militar no Brasil, as lutas pela redemocratização do Brasil aqui que nós est estudamos aqui recentemente as aulas da redemocratização do Brasil e estudamos os governos desse período democrático também um, 2 e 3 para vocês aí a gente começa revisando pela aula 29 Independência dos países na África e na Ásia na parte 1 um, a conferência de Bandung a forma de ruptura, a independência da Índia, a independência da Indochina. E nós começamos pela Conferência de Bandung. O que foi a Conferência de Bandung? Os líderes da, de países da Ásia e da África, eles vão tentar se reunir para se fortalecer. Então, Indonésia, Índia, Birmania, atual Myanmar, Ceilão hoje Sri Lanka e do Paquistão eles vão se reunir. No anos seguinte a conferência aí nós temos o um processo de descolonização da África se acelerou até o ano de 1960. 23 países africanos, 23 países africanos eles vão passar por um processo cadê? voltando lá de independência. Então, era a busca da independência desses países. Imagina, chegou no século 20 esses países ainda eram colônias da Inglaterra, da França, de Portugal. Então, eles vão buscar sua independência. Abril de 1955, na Indonésia, a conferência Afro-Asiática de Bandung é feita. Então, foi um marco histórico para países asiáticos que ainda estavam sob influência europeia e para países africanos que ainda estavam sob influência europeia. Quais as formas de ruptura de libertação que tiveram esses povos? Nós temos a ruptura pacífica, que foi alcançada mediante acordos firmados com a metrópole. Então, daí teve a ruptura pacífica. Só que nós temos também as rupturas violentas, que vai ser através do confronto armado entre as forças da metrópole e as tropas de libertação nacional, que queriam a independência do país. E as metrópoles diziam: Não, nós não vamos dar independência. Não. Vocês só vão conquistar a independência se vocês lutarem comigo. E foi lutas sangrentas pela independência. Desdobraram-se numa série de lutas internas, envolvendo movimentos políticos e grupos étnicos rivais. Muitas vezes, a metrópole financiava grupos étnicos rivais para lutarem entre si. E com isso, a metrópole ficava dominando esses países. Olha o caso da Índia, gente. A Índia, a partir do século 16 Algumas regiões do seu território começaram a ser ocupadas por países europeus, ainda no século XVI, no mesmo período que o Brasil passa a ser ocupado por países europeus. Portugal e Holanda, e posteriormente a França e Inglaterra, vão ocupar a Índia. Por vários séculos eles vão ocupar a Índia. Tanto é que quando chega no século XIX, que nós estudamos, lembra que nós estudamos sobre o imperialismo, o neo, novo imperialismo, o neoimperialismo no século XIX, o Império Britânico vai dominar a Índia. Era a joia da coroa britânica a Índia. Imagine, vai dominar política, economicamente, vai para dentro, ainda vai dominar o governo indiano. Aí é uma intensa figura aí, ó, Nelson Mandela, que vai ser uma figura pacífica de luta pela libertação da Índia. Dentro da cultura deles, é claro. Alguém alguns criticam Nelson Mandela, mas ele está dentro da cultura deles. A independência da Indochina. A Indochina, se nós olharmos aqui a Indochina, lembrando que essa região aqui era foi grande produtora de borracha, tá? Borracha que foi levada contrabandeada para a Amazônia e foi levada aí para essa região ainda, chamada Indochina. A região da Ásia, denominada pela França, dominada pela França desde 1860, também dentro do, da política neocolonial. Foi ocupada pelos japoneses durante a Segunda Guerra Mundial. Devido a ele ocupar durante a Segunda Guerra Mundial essa região da Indochina, é que a borracha que era produzida aqui na Indochina, principalmente na Malásia, deixou de ser. Produzida para os aliados. Aí nós temos o segundo ciclo da borracha na Amazônia acontecendo. Porque a borracha que estava sendo produzida aqui estava sob domínio japonês. Estados Unidos e Inglaterra ficaram sem borracha. Defragou então a Guerra da Indochina de 1946 a 1954. Acabou a Segunda Guerra Mundial em 1945 e começou a Guerra da Indochina, que vai de 46 a 54. Guerra do Vietnã, nós vamos estar de 64 a 75 a Guerra do Vietnã. Então percebam que essa região aí, essa região ela vai ser ocupada muito pelo por essa ocupação do neo imperialismo. E aí eles vão fazer guerra para tentar se livrar desses países imperialistas. E muitas vezes dentro de uma concepção socialista algum desses países. O conflitos árabes israelense foi uma outra aula que nós trabalhamos aqui. Israel, a luta pelo Estado Palestino, a fundação da OLP, a criação da Autoridade Nacional Palestina, Organização pela Libertação da Palestina, a OLP, tudo isso nós vimos nesta aula que inclusive fui eu que dei essa aula para vocês. A criação do Estado de Israel, o fim da guerra e a morte de cerca de 6 milhões de judeus vão fazer com que a Organização das Nações Unidas, chamada de. Organização das Nações Unidas, chamada de ONU, crie um Estado Judaico-Palestino, 29 de novembro de 1947. Só que essa ideia aí, essa ideia, ela vem sendo defendida bem antes, no século XVIII. Aí quando chega aí, que é criado o Estado. É, na Palestina, no um Estado judaico lá na Palestina, o David Ben Gurion proclamou a criação do Estado de Israel. O Estado de Israel é criado em 1948, três anos depois do fim da Segunda Guerra Mundial. Só que leva uma série de conflitos. Muitos conflitos vão acontecendo naquela região entre árabes e israelenses. Muitos conflitos. Inclusive é criado o Estado de Israel, mas a Palestina ela fica também lutando para que fosse criado um Estado palestino que não tinha sido criado. A adesão da ONU de 1947 também previa a fundação do Estado árabe-palestino e, e que não foi cumprido. Então houve confronto armado contra o grupo palestino para expandir o território israelense e expulsar os árabes da região. Os israelenses eles vão se armar, vão inclusive nós vamos ser a guerra dos seis dias que eles vão conquistar outras áreas de influência de influências árabes como uma forma de tentar se autoproteger milhares de palestinos espalharam-se pelo país árabes vizinhos e outras nações do mundo então os palestinos foram expulsos da sua região aonde eles moravam aí nós temos aí ó, o Bill Clinton o Bill Clinton negociando a paz entre Yasser Arafat e Yitzhak Rabin. Aqui. Só que o Yitzhak Rabin vai ser assassinado por um próprio judeu que não aceitava essa paz. Não queria paz. Em 1964, os palestinos fundaram a Organização para a Libertação da Palestina, também conhecida como OLP. Arafat começou a buscar apoio internacional para a formação de um estado palestino. Então é criada a partir daí a autoridade palestina que vai ser chamada de ANP. Acordo de Oslo define justamente isso: autoridade nacional palestina, ANP. ANP é a instituição estatal que governaria o território de controle palestina. Basicamente, ficou para os palestinos a faixa de Gaza e a Cisjordânia. Ó. Aqui é a faixa de Gaza. E aqui é a Cisjordânia, que ficou para os palestinos. Outras áreas ficaram ocupadas pelos israelenses. Aqui, todo ocupado pelos israelenses. O israelense tinham ocupado até essa área aqui, que, a, que o Acordo de não voltou para os, o, os palestinos. Então, percebam vocês que são conflitos grandiosos existentes neste momento. Por essa libertação. O, o Brasil passou por um processo de ditadura militar. A ruptura do regime democrático, o governo de Castelo Branco, o apoio dos Estados Unidos, o governo de Costa Silva, a ICI institucional número 5, a ruptura com o regime democrático. João Goulart, que tinha sido eleito vice-presidente, tinha assumido no lugar de. Tinha assumido a presidência é, depois de. Que Jânio Quadros tinha renunciado, João Goulart não pode assumir a presidência, Assumiu como parlamentarista, no sistema parlamentarista, depois se torna presidencialista de novo, e os militares vão tirar ele do poder. Marcha da família, por Deus e pela liberdade. Na realidade, os militares vão aproveitar a insatisfação da classe média civil, a classe média marchando, olha a elegância da mulher que estava marchando a classe média marchando para derrubar o governo de João Goulart. Aí no dia 31 de março, os militares contrários ao governo de João Goulart destituíram então o presidente e assumiram o poder por meio do um golpe vão assumir primeiro de abril. No dia da mentira eles vão assumir o governo através desse golpe. O governo tentou mobilizar setores da Força Armada e colocou em risco a hierarquia entre os comandos militares. Então o João Goulart ele vai se exilar justamente para evitar que o Brasil passasse por uma guerra civil. O João Goulart tinha apoio de uma ala militar. Só que isso ia levar o Brasil a uma guerra civil muito grande. E o João Goulart preferiu ir para o Rio Grande do Sul. E depois, quando eles decretaram que o governo estava sob vacância, ele foge para o Paraguai para se exilar e não ser morto. Ou ser preso pela ditadura militar. Castelo Branco articulou um golpe militar no país, juntamente com Costa Silva, Augusto Rademar, que é aí da Marinha. Então, nós temos o Exército, a Marinha, e nós temos o Francisco de Assis da Aeronáutica. As três Forças Armadas articulando um golpe. E 9 de abril de 64 é feito aí o ato institucional de número um. Aquele tira o poder do Congresso, nós temos aí já o início da antidemocracia. Ato Institucional número 2, 1966, e Ato Institucional número 3. Castelo Branco foi substituído pelo presidente Corte Silva. Uma linha mais dura. O Castelo Branco era sobonista, era uma linha mais branda. Só que Costa e Silva, quando assume o poder, assume com mão de ferro. As gravações de conversas entre John Kennedy e o embaixador norte-americano Lincoln Gordon vão provar o quanto os Estados Unidos estavam diretamente ligados ao governo militar. Inclusive, se Castelo Branco permanecesse, já havia um porta-avião norte-americano, vinha com bastante armas, munições, tanque. Aviões, helicópteros, para garantir que os militares assumissem o poder. Porque os militares estavam assumindo o poder dentro daquela filosofia: não vamos deixar que o comunismo tome conta do Brasil. E naquele momento nós estávamos em plena Guerra Fria. Recursos financeiros para combater o comunismo no Brasil. O embaixador e a agenda assim CIA conspiraram e encorajaram militares a depor o presidente João Goulart. Então, João Goulart vai ser deposto porque os militares tiveram apoio do governo norte-americano. É por isso que nós, nessa aula, pedimos para vocês assistirem aquele documentário o, o Dia que Durou 21 Anos, para vocês entenderem melhor como é que se dá esse apoio militar. O governo Costa e Silva, a aliança é linha dura, vai ser o momento que o regime vai ser fechado, e vai ser culminado o mesmo no dia de sua posse, em 15 de março de 67. Foi instituída a Constituição de 1967. A Constituição de 1967 ele vai pegar o ato institucional número 1, o ato institucional número 2, o número 3, o número 4 e vai colocar tudo dentro de uma Constituição. Um ano depois, nós temos um, um evento aonde estudantes vão ser mortos. E começa um protesto muito forte contra o governo militar. Ele vai aproveitar esse protesto e vai instituir o ato institucional número 5. Aqui, a ditadura militar criou sua cara. Neste momento, ela criava a sua principal característica: tirava toda a liberdade. Congresso Nacional fechado. Não tinha habeas corpus. Você poderia ser preso por qualquer coisa. Você era considerado inimigo do Estado. Aqui foi a alinhadura, o principal momento cruel foi durante o governo Costa e Silva e depois o governo Médici. Mas sim, o Brasil, depois que passa os 21 anos de ditadura... Ele vai lutar pela redemocratização. Nós temos a campanha direta já, a eleição de Tancredo Neves, o governo de José Saneia, a constituição de 98. Tancredo Neves é eleito, mas não leva. Começa a campanha da direta já. Todo mundo lá em 83, lá em São Paulo, para Depois vai se espalhar por Curitiba, Porto Alegre, Salvador. Em todo canto do Brasil começa uma campanha muito forte sobre as diretas, já. Queriam eleições diretas. Era a emenda Dante de Oliveira. Infelizmente, a emenda Dante de Oliveira, mesmo recebendo 298 votos, não vai passar, não vai ter maioria absoluta. São Paulo lança é, o PDS lança o Paulo Maru, Maluf para a presidência da República. O, o MDB lança. Tancredo Neves, que vai ser eleito, só que não toma posse, porque Tancredo Neves morre antes de tomar posse e quem vai ficar no seu lugar vai ser o José Sarney. José Sarney, então, se torna o presidente da República. Só que nós vamos ver uma crise muito forte no governo de José Sarney. A inflação, que já vinha do governo militar com três dígitos, agora alcança quatro dígitos, chegando até 1764%. O plano cruzado, plano o plano Verão, tudo vão ser planos que vão falir, não dão certo. E a Constituição, agora um grande avanço, no governo Sarney foi a Constituição de 88, a chamada Constituição Cidadã, que trouxe o SUS, o Sistema Único de Saúde, o voto facultativo para menores de 16 e 17 anos. E para analfabetos também, autonomia para os municípios, a demarcação de terras indígenas, a lei de proteção ambiental é feito neste momento, a garantia de aposentadoria para os trabalhadores rurais é feito nesse momento, o fim da censura, toda aquela censura que vinha pela Constituição de 1967, ela se encerra. Na Constituição de 88. A redução do mandato presidencial, que era de cinco anos, passou a ser quatro anos. Então, essa Constituição, que é considerada a Constituição Cidadã, ela teve muitos avanços dentro do sistema político brasileiro e sistema social brasileiro. Tá? Meus queridos alunos, esta foi a revisão que vocês tiveram sobre. O mundo e o Brasil para vocês fazer aula a prova de vocês de recuperação. Eu espero que vocês tenham aprendido, revisto, relembrado um pouco mais sobre essas aulas. Agora é com vocês, com bastante tranquilidade. Se você não alcançou a nota lá, não se preocupe, chegou a hora, chegou a hora de recuperar. Recupere sua nota e faça uma boa prova. Qualquer dúvida? Professor está ali no chat para tirar dúvida conosco. Nós estaremos aqui à disposição para tirar qualquer dúvida de vocês, tá bom? Desejo para vocês agora uma boa prova e que vocês recuperem essa nota de vocês. Até lá.